senhoras e senhores, começa agora com Rodrigo Cheiro e esse energúmeno que vos fala, o Vai Dar Romance! Ei! Vem cá, Nietzsche. Já vamos começar com a cerejinha do bolo. Olá, Neide. Tudo bem? O que você faz da vida? Estou aposentada. Neide! Eu vou falar uma coisa e garanto que você não esquece. Neide, fica comigo pra eu tomar conta do CNSS. Sinto muito, mas eu não sou aposentada pelo INSS. Puta merda! Puta merda! É no final, o momento aberto. Para, vocês querem receita larica, porra? Gente, espera nele, não acabou. Fica aqui. Do lado da estrela. A estrela sou eu. Para, boba, para. Vou fazer uma poesia, tá? Nenê. Eu sou o Nenê, que te chupa até... Desculpa, meu irmão. Para com isso, Nenê. Nenê, você vai postar isso, pelo amor de Deus. Nenê, tá pedindo autorização. Filha, amamentou como eu nunca... 2 anos. 2 anos? Que safada. Nenê. As estrelas, elas brilham como o seu olhar. Fica comigo pra eu trocar de celular. Tem mais, Neide. Mais o amor da sua vida aqui? É você. Obrigado. Calma! Que isso, irmão? Você é lindo, pessoal. Eu acho que já é lindo. Calma, tô pensando. Porque eu quero fazer um poema também pra ser fofinho, entendeu? Tá bom. Você tá querendo mostrar pra mim o quê? Não. Você é viúva? Não? Não matou ele na sentada, né? Ah, perdão. É, vou improvisar aqui, tá? Você é saborosa como um suco de uva. Eu quero comer o seu e seu bolinho de chuva. Eu acho que esses caras aí, ó, tudo enrola, tudo fala muito. É isso. Eu com uma palavra só posso te deixar excitada. Bingo. Neide, guarda no coração qual que você odiou menos. Guarda no coração. Não, na teta não, no coração. Olá. Olá. Tudo bem? Seu nome? Cris. Tudo bem, Cris? Goiaba! Goiaba? Bom, pelos acontecimentos últimos aí, me chama de Chico Bento, que eu adoro comer goiaba. Tudo bom? Tudo bom. Tudo bom também. Eu vou fazer poesia, tá? Tá. Eu queria ser um vampiro, mas vampiro eu não posso ser. Vampiro quer chupar todo mundo, eu só quero chupar você. Desculpa, Nenê. Não tenho desculpa. Só tô todo. Goiaba, goiaba. Você gosta de caju? Toma no seu cu. Desculpa, goiaba, pelo amor. Foi mais forte que eu. Calma, calma. Calma, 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 calma. Você é goiaba? Não, eu não sou, é delícia. Eu acho que a gente se completa. Porque eu tenho um bichinho que come você por dentro.
cunhada. Nossa. Peraí, tô pensando. Goiaba. Minha língua morreu. Eu queria saber se ela vai pro inferno ou pro céu da sua boca. Ele é muito louco. Guarda no coração qual que se odiou menos. Tá bom, vai guardando. Oi. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bem, como é seu nome? Estilo. Na verdade não importa seu nome. Eu vou começar a te chamar de Asma, porque quando eu te vi, começou a me faltar. Você é mãe de quem? Você é mãe de quem? De todas elas? Tá interessado nas filhas. As duas. Tá solteiro. Tá solteiro, não subiu no palco, só levou a mãe pra se ferrar aqui, né? É, você é igual a faixa de... Não fica nervosa, eu sou... Só com carinho. Você é igual a faixa de pedestre. Eu respeito, mas quero avançar. Se você não é mais gata, porque você ainda não caga na areia. Vai lutando, viu? Tudo bom? Ai, minha bundinha, cara. Sou de Diadema. Não. Mas eu não sou traficante. Mas se você quiser, eu domino a sua boca. Cristina? Cristina. Cristina! Se beleza fosse bosta, você tava toda cagada. Se você fosse um peido, eu não te soltava nunca. Era melhor que eu tinha. Você merece tudo de bom. Vai lá, cuidado que o nível tá baixo. Olá. Tudo bem? Como que é seu nome? Letícia. Letícia, Lê. Pra onde você foi com o mototaxista? Seguinte, Letícia, o que você faz da vida? Sou professora. Professora? Ih, caramba. Letícia, aproveita que você é professora e me ensina a te amar. Eu sou muito fofo. Eu sou muito. Tudo bom? Obrigado, torcida. Vamos brincar de Monster S.A. Você entra no quarto, deita na cama, a gente se tranca e eu vou te fazer bater recorde de grito. Obrigado, viu? Tudo de bom. Deus abençoe. Aproveitar que eu te fiz sinal da cruz, eu vou pra uma mais evangélica. Você acredita no amor de Deus? Opa! Então, pelo amor de Deus, fica comigo. Letícia, você viu que eles falaram que eu era muito romântico. Então agora eu vou ter que... ser mais ousado, tá ligado? Ser mais... De novo no banheiro? Vai com os olhos? Letícia, você não é música, mas com certeza hoje você entra na minha lista de reprodução. Olha! Ele vai mijar no Pedro. Pediu pra ele balançar. Não vou poder. Queria muito dar pra mim, mas não vou conseguir comer agora. Como é seu nome? Tiffany. Tiffany. Tiffany, ó, Tiffany. Titifafanini. Tiffany, Tiffany. Tiffany, eu gostaria de ser ferro. Mas ferro eu não posso ser. Ferro se derrete com 1633 graus. E eu só me derreto por você. Eu sou muito forte. Tudo bem? Gata,
Eu não sou Leonardo da Vinci, mas eu tô doido pra botar a mão na Lisa. Eu não sou fã de pintura, mas eu tô louca pra ver esse Picasso. Gente, é tudo brincadeira, viu? Nem é Picasso. Tá mais uma micro pintura. Você consegue dar umas pintadas? Não tem como ele, hein? Obrigado, eu também. Ai, Deus, vai dar, irmão, vamos. Lídia é favelada, tá, filha? Vai ficar careca, pô! Gente, a gente faz o bonde! Bom que dá pra você vender o cabelo depois. O que faz? Você não é comida japonesa. Vixe. Mas eu queria te comer com pauzinho. Neide fica brava mesmo, não gosto que mexeu na telecena dela. Na telecena? Tiffany, gosta de churrasco? Então deixa o seu sal grosso e se... Tá tudo bem, ela é prima, ela pode deixar gaguejar, mas sei, confio em você, hein? Já assistiu o Primo Rico? Vai, irmão. Tiffany, você gosta de churrasco? Então deixa o seu sal grosso e me jogar em suas carnes.